E aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo? Uhul! Chega o microfone! E título. Dessa vez vamos ensinar você como ajudar seus familiares ou terceiros a encontrar o local de votação através do aplicativo e-título. Vamos lá? Que demais! FibraNet BR, a internet de alta velocidade. É a qualidade que você merece. Consulte nossos preços. Link na descrição do vídeo. Eletrônicos LF, eletrônicos em geral. O que você procura, você acha aqui. Link na descrição do vídeo. Vamos abrir o aplicativo. Ok, vamos lá. Vamos na barra inferior do lado direito, mais opções. Ok. Local de votação de terceiros. Ok. Vamos selecionar o tipo de documento. Número do título, ok. Vamos digitar aqui, ok. Com a data de nascimento. Nome da mãe. Vamos confirmar. É isso aí, pessoal. Irineu. É isso aí, pessoal. Agora vamos ver aqui. Tá mostrando meu nome, né? É claro. A zona eleitoral, o nome da escola, o endereço, ok? Tem também a opção de ver a rota, né? Bacana, vamos ver aqui. É, abrir a aplicação, ok. Ele vai jogar pro Google Maps, ok? 950 metros da minha localidade até o local da votação, beleza? É isso aí, pessoal. Muito simples, fácil e rápido. Se você gostou do vídeo, dá joinha, compartilha e inscreva no canal, hein? Por quê? É nóis, Alan. Fui. Tchau, briga.